Opa, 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 bomba! O Fluminense conta com o nenê! Mas calma aqui, eu tenho que te explicar muita coisa e isso pode mudar muito. Então assista até o final, você vai entender sobre nenê no Vasco e, cara, está acontecendo, tá? Está acontecendo. Mas. Antes, eu tenho um recadinho de se você é tricolor de coração e gosta aqui do Hora do Flu, já te convido a se inscrever aqui no canal, rapaz. Perde tempo, não, meu amigo. Já clica aí nesse. Nesse botãozinho aí para se inscrever e depois você vai fazer um favor para mim de deixar o like, tá bom? Embaixo desse vídeo tem o um botãozinho de gostei. Você vai largar o dedo nesse botão aí, meu amigo. Não vai para casa, não precisa pagar nada e você ainda vai ficar por dentro de tudo que acontece no mundo do nosso Fluminense. E galera, vamos lá né? Uma coisa que eu quero te pedir também, obviamente, é ativar o sininho tricolor. O YouTube mandou uma notificação para mim falando que vários dos meus inscritos não têm o sininho ativado e isso vai prejudicar você de receber receber os conteúdos aqui ó, em primeira mão, então já tive esse sininho tricolor. Meus amigos, e aí rapaz, como é que você tá? Co Não, antes da gente começar aqui, eu quero saber a sua visão, você quer a permanência do nenê ou você quer a saída dele? Coloque nos comentários que eu quero muito saber, assista esse vídeo até o final para você entender tudo que está acontecendo, né? Bom galera, hoje aí o PVC lançou aí uma notícia falando que é aquilo que a gente já tinha até falado. O Fernando Diniz quer o va... quer o, o Nenê o, a gente sabe que o Nenê também quer o Vasco, tá? Porque saiu a notícia que o próprio Nenê teria buscado ali é, contato ali com as torcidas organizadas do Vasco, né, para fazer um termômetro para saber como que seria a volta dele. A gente sabe. Outra coisa que a gente sabe também é que o jogador está insatisfeito no Fluminense porque é banco e não vem sendo utilizado e tudo que parece, né, tudo que mostra assim que a gente vê. É que ele não vai ser, tá bom? Tanto é que eu não acredito numa renovação do Nenê, tá, pessoal? Não acredito, não. Como outras, é, o Netflix já falou, o saudações já falou, né? Todo mundo já falou, que também não acreditam numa renovação do nenê. Agora, aconteceu um seguinte: o Vasco falou: ó, beleza, nós queremos o um nenê. E aí, Fernandiniz? Topa, Fernandiniz, pode trazer, faço jogar. E o Fernandiniz meio que de vez em quando ele bota os caras para jogar bola mesmo. Aí acontece o seguinte. Agora depende apenas do jogador. Por quê? Porque o próprio Vasco falou que não vai enviar nenhum tipo de contrato para o nenê, ele estando ainda vinculado ao Fluminense, né? Uh, isso pega mal, né? Ainda mais entre as diretorias, aliciamento e tal. Mas acontece o seguinte. Então o Vasco faz o seguinte, ó. Nenê, se você quiser vir pro Vasco, você vai ter que rescindir o seu contrato aí, aí a gente vai te contratar, né? Então depende agora inteiramente do próprio Nenê, né? Querer sair do Fluminense, algo que a gente sabe que ele quer. Agora, uma coisa que a gente tem que pensar aqui e analisar é a postura do Fluminense. Tá bom? Qual é a postura do Fluminense? Bom, essa notícia veio dos saudações tricolores, né? Do Pedro Rangel. Ele vai falar o seguinte, né? As fontes, eles conseguiram apurar, né? Que o Fluminense conta com o Nenê, tá bom? O Fluminense ainda deseja a permanência do Nenê até o fim da temporada, né? É isso. A, a própria diretoria diz que conta com o jogador e que quer o jogador, né? Agora. Todavia. Porém, mas tudo pode mudar porque, caso o jogador procure a diretoria pedindo uma liberação, algo pode ser conversado e ele pode ser liberado sem sombra de dúvidas. Até porque o cara está no fim de contrato, fim de carreira. Pedindo para ser liberado para ir voltar para um time onde ele tem muita identificação. É besteira o Fluminense entrar é, nessa queda de braço, tá? Tiagão, e o que que você acha da diretoria falar que conta com o jogador? Eu acho que é inteligente. Nossa, meu Deus do céu! Tu é doido, rapaz? Gente, vamos olhar nas entrelinhas. E eu não tô aqui passando pano pro, pro Mário, não, tá? Mário, tu sabe quando eu passo pano. Tu sabe disso. Mas eu quero dizer o seguinte. Pense. A torcida pode criticar o nenê. Falar que o nenê não vale nada, que o nenê não ajuda mais o Fluminense, que é um jogador caro que tal. Mas a diretoria não pode falar um negócio desse, né? Até porque a diretoria tá aí em vez de poder conseguir se livrar do jogador, não que eu, que, que eu acho que a diretoria queira se livrar do Nenê. Mas o fato é que, cara, tu não vai ver a diretoria falando: "Não, o nenê é uma porcaria, eu acho que ele tem que ir pro Vasco mesmo e a gente não vai renovar porque ele não vale nada". Isso não existe, tá? Talvez isso exista na cabeça de alguém, mas isso profissionalmente, profissionalmente, isso não existe. Você fazer um negócio desse não faz sentido nenhum. Então a postura do Fluminense de mandar: "Não, a gente conta com ele", é um caô, né? Porque não conta não. Mas também não vai falar isso. Ah, não conto não, o Nenê é fraco demais, Deus me livre, guarde, Marcão tá acabando, tá fazendo ponto pra caramba, esse brasileirão, seu Nenê. Precisa do Nenê não. Entendeu? Eu, e eu acho que essa postura também é para valorizar o próprio jogador, né? Ó, oh, tal, beleza. Não vejo. Até porque, exemplo, se realmente a diretoria quisesse manter o Nenê, o Nenê estaria jogando, gente. O Nenê era titular. Então, não é isso. O próprio Nenê já, já é reserva, agora é reserva do reserva e mal tem entrado. Então, não é porque a, a, o Fluminense disse que conta com o jogador, que realmente conta, pessoal. Não, não conta não, né? Eu acho que fala isso só para, né? Pô, também vai falar o quê? Né? Tem que falar que conta mesmo. contrator tem que falar que não, a gente tá aqui de olho o Nenê e tal. Agora, o que, que vai acontecer? Bom, para quem assistiu o jogo, o vídeo que eu fiz sobre o Nenê falando agora vai, né? Que o próprio Nenê, não, esse agora vai não. Foi o deu aval, isso. Foi que o Fernando Diniz deu aval até que eu botei o Fernando Diniz na capa aí. Você viu esse vídeo? Não? Então vai lá. Eu eu vou reforçar o que eu falei aqui. Nenê vai embora, gente. E Nenê vai embora ou pro Vasco ou para qualquer lugar. Mas renovar com o Fluminense ele não vai. O jogador perdeu espaço no momento crítico, que é onde seu contrato está terminando. E junto com ele tem até o Abel Hernandes, que eu acho que vai ser a mesma história. Tá bom? Perde é, espaço num período muito perigoso, que é onde você vai ter que renovar ou não. Então, bom, pra você entender, resumindo: o Nenê quer voltar pro Vasco. Tá bom? Tanto é que o jogador procurou, sim, procurou mesmo, gente. Ah, desmentiram! Vai nessa não, procurou mesmo, tá? Agora, o próprio Vasco já quer o jogador com a avó do seu treinador atual. Que é o Fernando Diniz, né? Lembrando que algo poderia ter acontecido porque o Lisca não queria o Nenê, mas agora o Fernando Diniz já quer, né? Então, ó, o Vasco quer, o jogador quer, o treinador deu aval e a única coisa que falta é o Nenê procurar a diretoria do Fluminense e pedir uma rescisão amigável para poder ir para o Vasco. É só isso. E, cara, a chance disso acontecer é muito grande, porque todo mundo quer, até o próprio Fluminense não vai fazer questão do do, do nenê ficar. Eu acho que a galera, né, falou, ouvi muita gente falando, pô, como assim? A diretoria do Fluminense quer manter o nenê. Cara, eu não acredito nisso, tá? Apenas disse pra não ficar mal. Mas querer manter o nenê, quer não, gente. Senão o neném estaria jogando como a gente sabe, como é o Fluminense, né? Gente, olha só. Antes da gente terminar esse vídeo, por favor, coloque nos comentários. Você acha é, que o Nenê deva ficar ou não? Coloque aí, quero saber a sua visão. E outro é o seguinte, né? Eu sou o Tiago Ferreira, esse vídeo vai ficando por aqui. Segue a gente no Instagram. Falta pouco para nós batermos lá mil inscritos. Aí, meu Deus, nem é inscrito não. Lá é seguidor, né, no Instagram. É seguidor do Instagram? Não é inscrito não. Seguidores, tá? No Instagram Então você vai lá, segue a gente no Instagram E segue a gente também no Twitter No Twitter já passou de mil Muito obrigado a todos Eu sou o Thiago Ferreira Esse vídeo vai ficando por aqui Parece que o Nenê também vai indo embora para o Vasco O negócio é esperar Saindo novas atualizações sobre a notícia Estarei aqui para fazer vídeo para você Valeu pessoal, fiquem todos bem e tchau